e hoje a receita vai ser de waffle com whey protein de baunilha. A gente vai misturar primeiro aqui nessa tigela todos os ingredientes secos. Então aqui eu vou colocar a farinha de trigo, o fermento, isso aqui que eu não... E agora é o nosso whey protein. Dou uma misturada rápida nesses ingredientes secos. E aí sim, eu vou acrescentar os outros. Então aqui eu tenho uma gema. Vou colocar também a margarina já derretida. Aqui ela tá em pasta, mas aqui já dá pra misturar. Tá ótimo assim também, tá? O leite. Mel. E depois eu vou colocar também a clara batida em neve. Uma clara batida em neve. Tá bem aqui, ó. E aí a gente mistura tudo. Já tá bem misturado e agora eu vou colocar na máquina de waffle. Uma arrumadinha aqui. E é só esperar ficar pronto. Olha que delícia que ficou, pessoal. Agora é só decorar com chocolate derretido. Chocolate com colágeno. Frutas no waffle. Quem quiser pode colocar mel também, fica uma delícia. Ou açúcar de confeiteiro. E agora é só experimentar.